Meus amados irmãos, a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo esteja com cada um de vocês. Louvado seja o santo nome do Senhor. Amém, graças a Deus. Meus irmãos, graças a Deus, este é, segundo a vontade de Deus, né? Eu cheguei até aqui fazer o último vídeo deste ano. Eu dedico a cada um de vocês que estão comigo e o que eu fiz até aqui, diante da palavra, eu ofereço a Deus, a Jesus Cristo, ao Espírito Santo, os quais nós não somos nada. Tudo que a gente fizer sem Deus, nós sabemos que é em vão, né? A gente pode achar que a gente faz muita coisa de nós mesmos e que por nós mesmos alcançamos muitas coisas. Mas eu digo para vocês, a última palavra é de Deus. Portanto, é tolice a gente fazer projetos para o ano que vai entrar sem dizer se Deus quiser, em nome de Jesus. E quando você for falar aí no seu canal, em nome de Jesus, a paz de Jesus Cristo, não se envergonhe, porque Jesus não se envergonha de você. Se vocês verem meus primeiros vídeos, aí eu já era cristão, mas eu sempre senti uma necessidade de fazer algo mais. Então eu deixei, graças a Deus por isso, de ir na linha que eu estava, tinha muitas visualizações, tem visualizações de 8 mil, 4 mil, 12 mil, 3 mil, 1.500, 2.500, 3 mil, está nessa faixa aí. E 600, 800, 300 era o mínimo. Eu já teria monetizado, né, se eu fosse olhar por esse lado. Mas eu senti uma grande vontade de fazer aquilo que eu gosto, que é falar das coisas do céu, é falar de salvação. E falar com alegria que você e eu somos salvos. Nós somos salvos. Não precisa ter medo nem vergonha de falar. Eu sou salvo. Sabe por quê? Porque isso não é mérito meu, não é mérito seu, não é mérito de ninguém que é salvo. É mérito de Cristo. É graça de Deus através de Jesus Cristo. Pois todo aquele que crê em Cristo, que crer em Cristo, ele é salvo mediante a sua fé. Aí você diz, e para esse ano, o que eu posso esperar mediante a Bíblia? Eu digo para vocês, primeira coisa, como o ano não virou ainda, é agradecer por termos chegado até aqui. Porque você chegou até aqui conduzido pelas mãos poderosas do Senhor. E disso você pode ter certeza. Quantos livramentos você teve? Você sabe falar? Quantos livramentos de morte? Você não sabe, sabe por quê? Muitas vezes Deus te livra da morte e você nem sabe. Muitas vezes você perde um ônibus, você perde ia passar num local em determinado momento e não passa, você ia fazer uma viagem e não deu certo, você ia subir na sua laje para fazer um trabalho e não deixou para outra pessoa, não fez, não sentiu vontade de fazer, muitas vezes ia cair dali. Os livramentos de Deus, eles são tantos e são incontáveis. Porque Deus nos livra diariamente de infartos fulminantes. A pressão da gente sobe à extrema, a gente nem fica sabendo, só passa aquele mal e não sabe o que é. Ela vai e volta ao normal. Pressão que cai a extremos. A pessoa passa mal e volta, ia dar uma parada cardíaca. O que passa dentro ali do seu corpo, em cada célula, em cada veia, em cada nervo, em cada músculo, é conhecido pelo Senhor. Ele te dá livramentos invisíveis aos olhos dos homens, até mesmo da ciência. Por isso nós estamos aqui. Por isso você está aí assistindo o vídeo. E agora eu quero falar para vocês como será o ano de 2021 na vida daqueles que creem no Senhor. Tem pessoas que pregam, não vai acontecer nada. Não vai ter nada de ruim, só bênção, só maravilha, só dinheiro, só bons empregos, bons casamentos, boas festas. O coronavírus vai acabar e quem não pegou não vai pegar e vai ser aquilo tudo. Tem igrejas que pregam essas coisas, mas eu não prego igrejas, eu nem falo de igreja. Embora eu vou falar aqui para vocês, eu congrego na igreja Assembleia de Deus. Mas vocês não me veem falar isso nos vídeos, sabe por quê? Porque a minha função, o meu objetivo, o meu bem maior, a minha alegria maior é de pregar as Escrituras. Porque
A fé vem pelo ouvir, e pelo ouvir da santa palavra de Deus. Jamais alguém vai ouvir se ninguém pregar. Jamais alguém vai pregar se não for enviado. Eu creio que Deus me enviou para pregar. Por isso eu prego, por isso eu falo, por isso eu leio. Lembrando aqui nesse último vídeo que eu nem tenho vontade de ser um pastor. Eu sou apenas um leitor, um pregador da palavra de Deus. A minha igreja, eu já tive muitas oportunidades, já tive oportunidade fora de fazer pregações, já fiz, fui em outras igrejas, mas lá eu falo, eu não sou pastor. Enquanto tem gente que almeja tanto ser, eu não. Eu quero ser apenas servo do sumo pastor, Jesus Cristo, aquele que deu a vida por todos. O bom pastor dá a vida pelas suas ovelhas, e eu só conheço Jesus Cristo como meu pastor, sumo pastor. Eu tenho pastor na minha igreja, eu ouço, mas eu sei das limitações humanas dele, assim como das minhas. Ele foi colocado à frente de uma igreja e chamam de pastor. Eu não assumo igreja alguma, eu nem pretendo. Eu, me dando oportunidade, eu vou pregar a palavra com amor, com alegria. Mas eu não tenho vontade de ser pastor. Portanto, se tem alguma dúvida, passe para quem não sabe e pergunta sobre mim. Eu não sou um pastor. Louvado seja o santo nome do Senhor. Sou um membro da Igreja Assembleia de Deus com muito orgulho, batizado no nome santo de Jesus, lavado e remido no sangue de Cristo. E isto me basta, saber que eu sou o servo de Cristo, o último deles. Nada mais do que isso. Eu não quero para mim nenhuma glória, nenhum mérito, pois eu sei que eu não tenho e nem mereço. O único que merece brilho, elogios, o único que merece glória para sempre é Jesus Cristo. E ele não divide a sua glória com ninguém. Pense ele que é grande ou pense ele que é pequeno. Ele não divide a sua glória. Isso fica claro, né? Agora nós vamos falar, segundo a Bíblia, que nos espera no ano que vem. Segundo o que Deus fala conosco. Através da carta de Paulo aos Colossenses. Ela está em capítulo 3, completo. Eu vou ler ela completinha, 3, completo, de Colossenses. 3, de Colossenses, completo. Confira o que fala, o que você deve fazer para ter um ano santo na presença do Senhor, para ter uma vida santa diante do Senhor em 2021 e para que aquilo que vier na sua vida seja para a honra e glória do nome do Senhor e que seja para a sua salvação, que é o que importa em 2021. O que mais importa em 2021? A sua salvação. Andar no caminho, na verdade e na vida que é Cristo. Vamos lá? A palavra vai falar por si mesma. Eu não vou pregar em cima dessa palavra, porque ela é clara e o que eu tinha de falar aqui já foi falado. Ande nesses caminhos, desvie daquilo que está mandando desviar aqui e faça aquilo que está mandando fazer. É ordem. Faça. E você vai ver que 2021... com tudo isso que está anunciado aí, você vai chegar lá no final de novo. Dezembro, Natal, passagem de ano, 2021 para 2022, dando glórias ao nome santo do Senhor. E isso eu te garanto através da palavra. Em nome de Jesus. Vocês quiserem seguir a palavra, já deve ter pegado a sua Bíblia. Você que não leu, lê depois. Você que não quer ler depois, é só prestar bastante atenção. Porque eu já disse, está escrito, a fé vem pelo ouvir da palavra. Então ouça, porque ela é para você, meu amado amigo e irmão. Obrigado por tudo até aqui. Vamos lá? Portanto, se já ressuscitastes com Cristo, buscai as coisas que são de cima, onde Cristo está assentado à destra de Deus. Pensai nas coisas que são de cima e não das coisas que são da terra. Porque já estáis mortos e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Quando Cristo, que é a vossa vida, se manifestar, então também vós vos manifestareis com Ele lá na glória. Mortificai, portanto, agora os vossos membros, que são estes sobre a terra. A
prostituição, a impureza, o apetite desordenado, a vil concupiscência, a avareza que é idolatria, o amor ao dinheiro, pelas quais coisas vem a ira de Deus sobre os filhos da desobediência, nas quais também em outro tempo andastes, quando vivis nelas, quando vivis, não vive mais, mas agora despojai-vos também de tudo, da ira, da cólera, da malícia, da maledicência, das palavras torpes que saem da sua boca, guardai-vos dessas coisas. Não fale mentira uns para os outros, pois Deus vê todas as coisas. Que já vos despistes do velho homem com seus feitos, você não é mais escravo do pecado, você agora está em Cristo. E vos vestistes de novo, que se renova para o conhecimento, segundo a imagem daquele que o criou, a imagem de Cristo, onde não há grego, nem judeu, nem circunciso, nem bárbaro, nem cita, nem servo ou livres, mas Cristo é tudo em todos. Revesti-vos, pois, como eleitos de Deus, santos e amados, de entranhas de misericórdia, de benignidade, de humildade, de mansidão, de longanimidade, suportando-vos uns aos outros, porque pessoas não são como você e nem como eu, nós somos diferentes, suportai-vos uns aos outros. Seja aí no canal, seja na sua casa, seja o seu vizinho, seu parente, seja na sua igreja, suportai-os. Por quê? Porque lá no céu você vai morar com estas pessoas. E lá Deus não vai falar, coloca esse mais para lá, esse mais para cá, porque eles não combinam. Essa palavra é para você que não combina e não suporta certas pessoas. Suportai-os, é ordem de Deus. Você não é melhor do que ninguém, assim como eu não sou melhor do que você. Você não é melhor do que eu. Nós somos todos seres dependentes da graça e da misericórdia de Deus. E perdoando-vos uns aos outros, se tem coisa para perdoar, perdoe. Não preocupe com detalhes, perdoe. Quantas vezes? 70 vezes 7 indefinidamente. Porque está escrito, assim como Cristo perdoou, fazei assim vós também. Você gosta de ser perdoado, seja por Deus ou por alguém? Você gosta? Você precisa, mais do que gostar, você precisa. O seu irmão precisa do seu perdão. Perdoe-o. É ordem de Deus, não é porque você é bonzinho, nem porque eu sou bonzinho. Vamos lá então. E sobre tudo isso, revesti-vos de amor. Sem amor não se agrada a Deus. Porque agora, portanto, existem três coisas: a fé, a esperança e o amor. Mas a maior delas é o amor. É o maior sentimento, o amor. É dele que eu falo, é ele que eu prego. Não é igreja nem placa de igreja que te salva. É a fé em Cristo que é o amor. A religião verdadeira é o amor. Não existe religião melhor do que a outra. Existe o amor. Ou então falta de amor. O que leva à condenação. Porque sem amor não se agrada a Deus, sem amor não se entra no céu. Sem amor não se alcança a salvação. Sem amor você não se torna uma criança. Sem amor você não se torna uma criança. E você não se tornando uma criança, você não é salvo. E você sabe que é possível se tornar uma criança. Quando você se torna imitador de Cristo de verdade. Fugindo dessas coisas que eu já falei aqui. Vamos lá. E revestidos de amor. É o vínculo perfeito. É o vínculo perfeito. E a paz de Deus, para a qual também vós fostes chamados, um corpo domine em vossos corações, e sede vós agradecidos a Deus por estas coisas. A palavra de Cristo habite em vós abundantemente, em toda a sabedoria, ensinando-vos, admoestando-vos uns aos outros com salmos, hinos, cânticos espirituais, cantando ao Senhor com graça em vosso coração. E quando fizerdes por palavras ou por obras, fazei tudo isto em nome do Senhor Jesus, dando a Ele graças a Deus Pai. Tudo que você fizer é tudo, não algumas coisas, mas tudo que você fizer, que seja para a honra e a glória de Deus. Vou dar exemplo prático para nós. O que é exemplo prático para mim e para você? Nossos canais. Use esse canal, essa plataforma, com amor em cada palavra dita. E se você disser algo que não deve,
peça perdão. E se a pessoa não te perdoar, Deus te perdoa. Porque ele é maior do que o homem. Já viu falar que a voz do homem é a voz de Deus? É uma grande mentira. Os meus pensamentos são maiores do que os vossos, está escrito. Não se compara. As nossas obras, eita, tanta coisa boa que a gente faz, né? Sabe o que elas são? Trapos de imundice. Sabe o que significa isso? São coisas humanas, coisas limitadas, coisas terrenas. Mas quando nós, em Cristo, fazemos todas as coisas e agradecemos a Deus Pai, como diz aqui no final, aí sim, aí não são trapos de imundice, não, aí são obras feitas para a glória de Deus. E aí você pode ter certeza, irmão e irmã, tudo vai dar certo. Cada comentário seu, não só no meu, porque no meu não tem nada a reclamar, mas no todos, faça com amor. Faça seu trabalho com amor. Seja ele todo, tá? Seja ele todo. Quer ver? Vamos lá. Continuando o 3. Vós, mulheres, estáis sujeitas aos vossos próprios maridos, como convém no Senhor. É o Senhor que manda. Vós, marido, amai as vossas mulheres e não vos irriteis com ela, causando contenda e briga dentro de casa, feminicídio, etc, etc, etc. Vós, filhos, obedecei em tudo vossos pais, porque isso é agradável, Senhor, e serão prolongados seus dias na terra. Você tem 70 anos, tem papai e mamãe? Obedeça. Você tem 45, tem pai e mãe? Obedeça. Tem só o pai? Obedeça. Tem mãe? Obedeça. Ah, meu pai já fez isso comigo. Obedeça. Ele não falou o que, é que seu pai e sua mãe já fez com você. Obedeça. Honre seu pai e sua mãe. Busque o seu pai e a sua mãe. Vós, pais, não irriteis os vossos filhos. Não é porque você é autoridade máxima na casa, não. Autoridade máxima na sua casa é e tem que ser Cristo. Então, olha o que acontece. Pais, não irriteis os vossos filhos, né, impondo aquela autoridade grosseira, para que não percam o ânimo. Você desanima seu filho na caminhada. Seja exemplo para o seu. Eu tento ser para o meu. Talvez eu não seja o melhor pai, mas eu tento não ser o pior. Vamos lá. Vós, pais, não irriteis os vossos filhos, para que não percam o ânimo. Vós, servos, aqui falando na época de escravidão, obedecer em tudo aos vossos senhores. Nós podemos falar isso sobre patrões. Tem patrões que são terríveis. Mas o que Deus manda a gente fazer com esses patrões terríveis? Segundo a carne aqui, ó. Servos, obedecer em tudo. É seu patrão, você trabalha lá, de lá que sai seu salário, pouco ou muito. Seja honesto, não roube, não faça nada errado. E olha o que aqui fala, ó. Não segundo a carne, mas servindo só na aparência, como para agradar a homens, mas em simplicidade de coração. Tem que vir do coração o seu trabalho, temendo a Deus, porque é Deus que te vê o que você faz. É Ele que vai abençoar seu trabalho, ou dali para um melhor. E tudo quanto fizerdes, fazei-o de todo o seu coração, como o Senhor, não aos homens, como para Deus que você está fazendo e não para os homens. Sabendo que recebereis do Senhor, tem recompensa, tá? Receberão do Senhor Jesus Cristo que você servir, o galardão. Mas quem fizer agravo, receberá agravo. Aquele que faz o mal em 2021 pode estar certinho, meu amigo. Você não vai escapar. Você vai colher o mal. Sabe por quê? Porque está escrito. Se fizerdes, pois não há acepção de pessoas. Ou seja, você não escapa, seja você quem for. Porque Deus, na hora da sua justiça santo e implacável, ele não faz acepção de pessoas. Assim também como para amar, ele não faz acepção de pessoas. Tem gente que fala, mas rico é assim, pobre é de outro jeito. Não, rico e pobre tem que ser temente a Deus. A riqueza não é pecado, o pecado é o amor ao dinheiro. Ser pobre não é pecado. O problema é você achar que por ser pobre pode fazer o que quer na vida para poder recuperar esse prejuízo. Não. Se Deus te fez simples, você não tem nada ou quase nada, tem só o básico, só o do dia, eu te digo, dê graças a Deus. Porque a palavra foi lida e dita. Em tudo, dê graças a Deus, o nosso Pai. Porque Ele é quem vai te conduzir ao final de 2021. Com vida e com saúde, e não tem outro. Se você buscar outros meios de chegar ao final de 2021, acredite, vai ser frustrado, vai falhar.
Sabe por quê? Porque não existe outro além de Deus. Não terás outro Deus diante de mim. Isto é uma ordem direta do Criador de todas as coisas. Se você tentar, tempo de deixar para lá. Porque ele diz, não terás outro Deus diante de mim. Não dobrará os seus santos joelhos diante de outro, sem ser eu, Senhor. E quem não fizer isso agora, sabe o que vai fazer? Mesmo depois de morto? Pois o seu nome foi dado sobre todo nome. E é o seu nome que é santo, Jesus Cristo, Senhor. Toda boca se abrirá. Ah, não crê não? Toda boca se abrirá. E confessará com a sua própria língua que Jesus é o Senhor para a glória de Deus. Tá pouco? Todo joelho. Ah, não creio. Todo joelho, o seu que não crê, se dobrará diante de Deus. E abrirá a sua boca e confessará que ele é o Filho de Deus. Que ele é o único. Mas mesmo assim, depois que você confessar, você vai para a condenação. Porque não creu no Filho unigênito do Pai. Esta é a palavra. Este sou eu, amigo de vocês, irmão Alfa e Ômega. Não pastor, irmão Alfa e Ômega. Louvado seja o santo nome do Senhor. Agradeço a vocês por essa maravilhosa oportunidade, mas a Deus primeiramente, nosso Pai. E sem ele, nenhuma palavra eu conseguiria ler. Poderia cair morto aqui diante desse celular. É? E por sinal, não é dos bons não, viu? Mas tá dando para filmar. É, agradeço a Deus por essas frutas que estão aqui, que eu pus aqui. Né? Inclusive as mangas estão muito bonitas, viu gente? Doce igual o meu. É graça de Deus. Não só tê-las, porque pessoas às vezes têm em sua casa muito mais do que eu tenho na minha. Mas não tem saúde para alimentar. Agradeçamos a Deus pelo apetite, pela família, pela saúde, pelos amigos, pelo trabalho, pelo canal, pela prosperidade no canal. Se o canal está caindo, está crescendo, nós ainda estamos no canal, né? Nós estamos trabalhando. Agora, deixa até esse recado. Se o meu acabar por algum motivo, alguma falha, o YouTube sentir que tem que excluir o meu canal, eu espero que as palavras que eu tenho falado até aqui sobre a verdade que é Cristo permaneça nos corações de vocês. E que tenham de mim boas lembranças. Né? Porque eu não sei até onde eu vou. Igual eu falei com vocês, eu tô recuperando o coronavírus aqui, tô recuperando bem. Eu tenho que agradecer, não vou chorar não. Tô recuperando bem, mas eu acredito, eu tive vários sintomas ruins. Eu tive alguns que me deixaram bem debilitado. Mas não fui internado. Não é porque eu tenho uma saúde de ferro, é porque Deus é mais na minha vida. Me livrou lá do respirador. E o meu irmão de sangue, o meu irmão, Célio, o meu irmão, ele está respirando com aparelho, né? Tá de 8 dias, não é isso? Pois eu tive a notícia ontem à noite que foi retirado o respirador e que ele está no CTI, com sedação, porque não pode tirar de uma vez e vai... Eles já estão monitorando positivamente para ele poder ir para a enfermaria. Só assim eu vou poder vir, né? E colocar os nossos assuntos em dia, ainda que ele só me ouça. Mas eu vou falar. Eu vou falar de Deus, eu vou falar de alegria, eu vou falar de coisa boa, eu vou falar de vitória. Vou falar de graça na vida dele. Embora ele saiba, mas ele vai ouvir. Ah, vai. Em nome de Jesus. A paz do Senhor Jesus Cristo a todos. Falar de Deus é alegria, viu, gente? Não tem tristeza, não. Um beijo no coração de cada um de vocês. Vem cá, meu filho, manda um abraço aqui pro pessoal. A paz do Senhor, gente. Passa, meu bem. Tá grandão, não é? Passa. Jesus abençoe Jesus vocês. Abençoe feliz 2021, em nome de Jesus. Feliz 2021, em nome de Jesus. Feliz ano novo também pra vocês. Amém, graças a Deus. Esse é o Alfinho. Né, Alfinho? Oh, Deus te proteja. Amém.